Olá, que bom estar de volta com vocês. Este é o programa Bando da Leitura e eu estou hoje com um contador de história muito importante, muito especial, que já esteve em vários lugares e está aqui conosco para contar uma bela história. Você sabia que história não é apenas para crianças? Você sabia também que houve guerras entre africanos por causa de contadores de história? Quanto mais sábio ele era, mais importante ele era. E eles se chamavam griot. A cultura brasileira se originou entre três povos. O indígena, o europeu e o africano. E eu vou contar uma história agora, que ela se chama... que ela é uma lenda indígena. A lenda indígena. Era no meio da mata quando tinha um velhinho sentado aqui, que ele era indígena, e o seu neto no outro canto. O velhinho contava sobre várias histórias, lendas que aconteciam naquela floresta. Contava sobre a mãe d'água, contava sobre animais que ficavam em extinção, contava também sobre algumas moças que ele achava interessante na tribo dele. Contava sobre várias coisas. Numa dessas, o velhinho aproveita para contar para seu neto. Meu neto, existem dois lobos entre a gente, no nosso corpo. Um deles é o lobo do mal e o lobo do bem. O lobo do mal, ele apresenta vários sentimentos ruins. Entre eles, a dor, a tristeza, o desamor e entre vários outros. Assim como agora que eu vou falar o do lobo do bem. O lobo do bem, ele expressa também os sentimentos bons que a gente tem na vida. Ele fala sobre amor, alegria, tudo que vem de bom na nossa mente que a gente acha. E isso expressa os sentimentos que a gente vive a cada dia, através de contando histórias. O velhinho, ele fala sobre que eles ficam brigando todo dia, todo momento e toda hora. Um quer se achar mais forte que o outro, outro quer ser mais bonito, mais alento, e eles ficam brigando. Quando o velhinho vai terminar de explicar, o seu neto pergunta: meu avô, qual deles ganha no final? O seu avô fala: nenhum deles ganha. É o qual você alimentar, é o qual que vai ganhar. É o qual que vai ganhar. E essa história, essa mini história que eu contei, ela diz sobre o que a gente vive. Que a gente tem sentimentos ruins, tem sentimentos bons. E o qual a gente alimenta ela é o que a gente se expressa melhor. A gente se expressa melhor. Que linda essa história! Então ele mostra que aquilo que nós alimentamos é que se sobressai, não é? Sábio indígena, né? Os grandes mestres, os indígenas, tanto o mestre africano, o mais velho, eles sempre são os donos da sabedoria. E todo mundo que quer ouvir uma história vai até eles, né? E me conta aqui, como é que foi a escolha dessa história? Como é que foi entrar nesse processo de leitura? Que você contou a história em outros lugares também, né? Como é que foi? Na verdade, eu tinha uma outra história. Essa dela ia ser muito comprida e não ia dar. Daí o Cassiano me passou hoje de manhã essa história. Daí eu não sabia muito bem. Daí eu apresentei o que eu entendi sobre ela. Mas você ficou muito bonita. Nossa, já tem a impressão que você tinha estudado bastante tempo. E como é que era o nome da outra história? O nome da outra história... eu não lembro muito bem, mas era a Pedra de Cristal. A Pedra de Cristal. E você contou, qual que você contou no festival de contadores de histórias? A Pedra de Cristal. Você participou lá do festival, em que lugar que você foi? Eu apresentei na escola, que era a FLICP, que é a festa literária do Colégio Padre Pedro. Daí eu fui, eu não lembro o nome do lugar, mas eu fui no teatro lá que tinha que apresentar, que a gente foi apresentar. Tava eu, Cassiano, bibliotecária da nossa escola, a filha dela e a professora Sueli, e tava eu e a Marielle, que nós estávamos apresentando E lá. foram contar, você contou sozinha? Sozinho? A Marielle tinha que contar a dela e eu Ah, tinha que sei, é contar o outro meu. colega. Só Ah, que então daí tem ela mais não um pode colega vir. que conta história também. E aí você preparou
a escolha, você escolheu junto com o Cassiano, com o professor Cassiano, né? Que é o professor de teatro de vocês. Vocês escolheram juntos, como é que foi? Na verdade, a história que eu tinha contado foi minha mãe que contou, que foi a minha avó, na verdade, que contou e minha Sim. mãe também. Olha só. Cada uma contou de um jeito, daí eu escrevi do jeito que eu entendi. Sim. Daí essas histórias foram passadas nesses livros aqui que Depois se você vai chama conversar sobre esses livros aqui pra gente. Causos e Lendas de Muito bom. Família. E essa história da Pedra de Cristal? A tua avó contou pra tua mãe? Minha avó A tua contou mãe pra contou minha pra mãe. você. E elas contavam essa história entre eles lá na casa. Como é que era? A minha avó, ela tem o costume de contar a história sempre no domingo, quando a gente vai lá almoçar. Daí a minha avó, ela faz o chimarrão, tudo lá, as coisas, Sim. daí eles vão lá fora, que tem a parte lá de trás da casa dela, e eles ficam conversando em E círculo. contando história. Que bom isso. Que legal. Que ótimo, tua avó. Quero conhecer essa avó. E ela contou essa história. Conta assim, um pouquinho pra mim da Pedra de Cristal, que eu tô muito curiosa. A mãe da menina, ela era uma bruxa e ela não queria contar para o seu marido. Daí a Yolanda, daí na verdade eles tinham morrido já. Daí a bruxa, ela foi a única que ficou viva porque ela transformou seu marido em um vento. Ele era o vento e transformou a filha numa pedra de cristal verde e ela era bem bonita. Daí tinha se passado vários anos e a casa ficou abandonada. Daí a Yolanda e seu primo, que era Bastião, eles foram buscar tijolos lá naquela casa abandonada para fazer um forninho para assar bolo, que a sua avó tinha pedido, a avó Sim. deles. Daí lá na porteira fecha com tudo. Daí aquele vento, que era o pai daquela menina, pega e fala para eles o que vocês vieram fazer Fazer aqui. aqui. Daí eles não estavam nem aí. Daí eles tinham reparado em tudo cômodo da casa que estava tudo sujo, que já era velho. O vento deu de assombrar eles toda noite. Toda noite o vento ia Que era o assombrar pai. eles. Toda, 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 toda noite, era sempre. Falando um monte de coisa. Eles pegam e voltam naquela casa para buscar mais tijolo, porque os tijolos estavam ficando velhos. E daí. Bastião, ele vê uma pedra no chão, que era a filha deles, que estava no lado de uma foto. Ele pega e esconde a pedra atrás dele e não mostra para ninguém. O vento tinha interrompido eles e fala: devolva a minha pedra. Daí, a Yolanda já estava lá fora, lá esperando, porque o Bastião tinha mandado ela ir na frente. Daí, a Yolanda, muito preocupada, resolveu voltar e viu aquele vento falando com o Bastião lá. Daí ela perguntou para o senhor vento, ela falou: senhor vento, o que você quer de nós? Daí ele fala: eu quero essa pedra verde. Daí o Bastião, ele tinha falado por quê? Que era a filha dele, que era o bem mais precioso que ele tinha na vida, que era o que tinha sobrado dele. Então daí ele pegou e devolveu a pedra. E assim eles descobriram que o vento era o dono daquela casa, a bruxa que eles tinham queimado. E a pedra que era filha. Gente, essa história é muito interessante. Porque imagine, eles se encontram na casa para ouvir e contar histórias. Que joia isso, que bom que existe. Parabéns para tua família que se encontra lá para ouvir histórias, e depois você contando, e você vai contar para contou no festival, contou aqui. Quanta gente agora vai saber essa história, né? Tua avó deve ter ficado muito feliz com isso. E agora, eu espero que você, da próxima história que você tiver, você me avisa que você vem aqui contar aqui no programa. E depois nós vamos conversar mais um pouco com o Matheus sobre os livros que ele gosta de ler, porque um contador de história sempre gosta de ler bons livros. Até depois.